Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje estou novamente com a minha namorada como convidado para seguir a nova série que eu anunciei no canal, que é Bugando Sua Cabeça com Cartão Magia. Eu acho que era isso, eu não lembro. Não lembro. Não lembro o nome direito, mas é a parte 2 dessa série que eu criei aqui com vocês, tá bom? Então vou fazer uma mágica com ela utilizando apenas o baralho, espero que vocês gostem. E se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Perfeito? E agora, sem mais enrolação, vamos direto para a mágica. Para essa mágica, antes de começar, eu preciso escolher duas cartas aqui para utilizar como previsão. Então eu vou pegar essas duas cartas aqui mesmo, certo? E sem ver, eu vou deixar aqui dentro da caixinha na visão de todo mundo. Perfeito? Essa mágica vai acontecer tudo na sua mão. Então, o baralho vai ficar o tempo todo com você. Para evitar ver o que que você vai fazer nessa mágica, eu vou virar de costas, tá bom? Então é o seguinte, pega o baralho, corta em dois blocos, quantidade de carta que você quiser. Corta ele assim em dois blocos. Cortou? Perfeito. Eu quero que você escolha um desses blocos. Lembrando que o bloco que você escolher, a gente vai utilizar para pegar uma carta. Então, a carta que tiver em um bloco, obviamente, não vai ter no outro. Escolheu? Eu quero que você, em voz baixa, para que eu não ouça, conta quantas cartas tem. Você poderia ter cortado cartas a mais, cartas a menos, mas escolhe um desses blocos e conta quantas cartas tem. Contou? Muito provavelmente a sua contagem, o seu corte, deu um número de dois dígitos, certo? Então eu quero que você pegue esses dois números, sei lá, se deu 28, sei lá, digamos. Você vai somar o 2 com 8, aí você vai contar e na última carta você olha qual foi a carta que ele parou. Viu? Mostra pra câmera a carta que parou. Mostra pra outra também, mostra pras duas câmeras. Certo? Pode colocar a carta no mesmo lugar. Isso. Certo? Embaralha. Pode embaralhar quanto você quiser, não importa. Só esse bloco? Isso. Pra que, mesmo que, sei lá, eu não sei quanto que deu a contagem, não sei quanto deu a somatória, mas pra que eu não tenha nenhum tipo de intuição de onde tá a carta. E agora coloca em cima, embaixo ou no meio do outro bloco que tá em cima da mesa. Só junta. Pode colocar em cima, embaixo, no meio. Perfeito? Pela primeira vez, eu vou me virar. Tá bom? Você escolheu uma carta, você cortou aonde você quis, certo? Sua carta tá perdida em algum lugar aqui do meio. Pra que eu não tenha, sei lá, algum tipo de intuição, corta. Faz um corte e completa. Melhor, embaralha. Pode embaralhar, tudo. Embaralha quando você quiser. Aqui, ó. Pode sair da câmera. Certinho as duas cartas. Embaralha quanto você quiser. E mesmo com você cortando onde você quis, dando uma somatória completamente aleatória, você embaralhando o baralho, que é importante, as pessoas acham que eu ainda sei onde está a carta. Ou acham que tem cartas iguais no baralho. Tipo, ah, nos dois blocos tinha a mesma carta, então ele sabe qual carta ele escolheu. Então eu gosto aqui de mostrar, espero que eu não saia da câmera. Aqui, ó. Eu gosto de mostrar que não tem nenhuma carta igual aqui no meio do baralho. Tá bom? Então acompanha aqui comigo e vê se você encontra alguma carta igual aqui no meio, ó. Essa carta por carta. Encontrou? Não. Nada? Sim. Tudo bem certinho, tudo bem justo, certo? Mas o que importa agora não são as cartas, não tem importância as cartas, porque você já escolheu, você já embaralhou, certo? O que importa agora são as duas cartas de previsão. Você poderia ter escolhido qualquer carta, certo? E antes de você ter escolhido essa carta, eu tinha feito uma previsão de duas cartas. A primeira carta aqui que eu tinha separado, pode falar, tem alguma semelhança com a sua carta? O quê? O naipe? Então, sabemos que a sua carta foi do naipe de copas. Mas eu separei duas cartas, não foi apenas uma. A segunda carta, tem alguma semelhança com a sua? Tem. Tem? É o quê? O Ás. O Ás. Então, a gente conseguiu descobrir que o Ás de copas foi a carta que você escolheu. E eu tinha feito essa previsão muito antes de você ter escolhido uma carta. Mas eu acho que não é só isso. Você embaralhou o baralho, não foi? Foi. A dama vale 12 no baralho. Certo? É o 10, JQ, é o 12. E o Ás é a primeira carta do baralho, vale 1. Somando essas duas cartas dá o total de 13. E você embaralhou o baralho, embaralhou? Aqui comigo, acompanha a contagem. Quer espalhar as cartas? 13, certo?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Parou exatamente nessa carta. Nenhuma mais, nenhuma menos. Qual foi a carta? Ás de Copas. Exatamente. O Ás de Copas, a carta escolhida. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.